até a vaca de hambúrguer usar. Degão, veja. Equipe 1 é o Degão. Titular, equipe 1. Equipe 2. Ele é o titular, equipe 1. Então, Equipe 2. Quantos pontos então dá na frente? Equipe 2. Zero. Quantos pontos então dá na frente? E a equipe 1? Né? 1,5. Zero. Daqui a pouco eu vou mandar foto. Não sabe pescar, né? Olha o rio lá. Equipe 1. Bom dia, Reginaldo. Aí, ó. Então é o Degão. Bora, bico avaluco. Viu? Só ontem foi dois pintadinhos e dois dourados de verde. Vamos regressar. Ó. Valeu, Reginaldo, cara!